Olá pessoas do YouTube, sejam muito bem-vindos ao canal Fácil Games. Se você gosta de gameplays de jogos novos ou antigos, tutoriais e dicas rápidas de jogos, então você veio ao lugar certo. Canal Fácil Games, vídeos todos os dias a partir das 8 horas da manhã, com possibilidade de vídeos duplos durante a semana. Então se inscreva no canal, ative o sininho, deixe o seu like e dê aquela força monstruosa compartilhando os vídeos com os seus amigos. Um forte abraço e até a próxima. Fui!